Bem-vindo à nova centralidade do Distrito Federal, que abriga mais de 1.200.000 pessoas. O segundo maior polo de empregos do DF. Concentra cerca de 12 mil empresas e está próximo ao futuro centro administrativo do GDF. Taguatinga recebe o mais moderno empreendimento comercial da região. Connect Towers. Com localização estratégica, o Connect Towers está ao lado do Taguatinga Shopping, em frente ao Pistão Sul e perto de escolas, hospitais, supermercados e diversos estabelecimentos comerciais. Com fachada imponente e arquitetura arrojada, o Connect impõe-se como um ícone na região. Elevadores de alta performance, com consumo inteligente e economia de tempo, um elegante lobby para recepcionar seus clientes e exclusivas salas de reuniões. Um verdadeiro oásis no coração de Taguatinga. Os terraços repletos de verde no 5º e 14º andar conectam você à natureza, em um ambiente aconchegante e acolhedor. Ideal para descompressão e reuniões ao ar livre. Conheça uma nova possibilidade para o seu negócio com estrutura inovadora. São salas comerciais a partir de 33 metros quadrados e lajes corporativas entregues prontas e acabadas. Fino acabamento, com piso em porcelanato e forro de gesso. Paredes em drywall, que possibilita expandir o espaço sem danificar o piso. Estrutura preparada para automação e instalação de ar-condicionado. Traga seu negócio para o Connect Towers. Seus planos cabem aqui.